pessoal, tudo bem? Meu nome é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de olhar intuitivo. Essas leituras, elas não são nomeadas, elas não são numeradas, mas estão lá na playlist Olhares Intuitivos, ok? A gente tem os olhares astrológicos. Que é isso aqui? Os olhares sistêmicos. Início da paixão. Nossa, agora me veio o meu pai do céu. Como que é o nome do menino lá? Luan Santana, Meteoro da Paixão. Agora me veio, Meteoro da Paixão. Esse tarô aqui anda vivo, né? Esse tarô anda vivo. A gente tem os olhares sistêmicos e os olhares... Vocês viram dois de copas, um olhando no outro? E a gente tem os olhares astrológicos. Aparecem, são leituras feitas com menor frequência, mas é o que eu sinto, né? Eu sigo conforme aparece. Né? Oito de paus. Movimento acelerado. Outro dia teve uma leitura que o pessoal falou que eu tava acelerada, né? Eu nem percebi. Já as cartas, né? Essa aqui. Ah, não era essa que tava querendo sair. Escutei you. You are my universe. You are my universe. Jogo da espera. Tem alguém esperando aqui, né? Tu vens. Tem gente aqui quebrando a cabeça de quando que vai vir esse tu vens, né? Lá vem de novo. Acho que estou gostando de alguém. E é de ti que não esquecerei. Desafinei, né? Olha... Fertilidade. Só que tinha mais cartas aqui. Coerência. Fertilidade. Tem gente aí que é pra usar fertilidade com coerência. Cássia, o que é utilizar fertilidade com coerência? Com a pessoa certa? Ó, chakra base, hein? Agora me vem a landlady. Eu sempre lembro nessa música da parte que o Bono fala que a Ali ficou pagando aluguel um tempo enquanto eles começavam a carreira, né? Mas essa música, ela termina dizendo que tudo que aconteceu, que parecia afastar, estava aproximando. Cada onda que quebrou, cada desconhecido na jornada, tudo aconteceu para me trazer de volta para você. Cada doce confusão. E algumas foram muito amargas. Mas, integração. Transição, prosperidade, plexo solar, agora me doeu minha cabecinha, agora escutei, encosta a tua cabecinha no meu ombro e chora. Tinha pessoas que tinham relações tóxicas aí, que a pessoa, bem de acordo com aquele texto que eu escrevi de perversidade espiritual, tinha gente que fazia você se sentir mal, pra poder fazer você se sentir bem. Relação tóxica chama, às vezes kármica. Sabe aquela coisa assim? Isso acontece muito em casal que uma das pessoas usa substância química. A pessoa não consegue sair do vício em álcool e drogas, porque muitas vezes o companheiro precisa de alguém pra ele salvar. Muitas vezes, a maioria das vezes, é uma dinâmica inconsciente, mas às vezes é meio proposital.
Mais de uma vez eu atendi uma mulher que tinha um marido que usava substância, o marido para de usar. Isso quando eu era psicóloga. E aí a mulher termina e arranja outro cara que usa. Às vezes o filho, porque a pessoa tem uma crença num amor salvador, tem perfil de codependência. Hoje eu tô aqui com as cartas astrológicas holísticas. Não tenho a mínima ideia como é que eu vou interpretar isso daqui. Tudo misturado, vamos ver. Olha isso daqui, meu pai do céu. Já tá dizendo a que veio nosso amigo Plutão, casa 8 da espiritualidade aqui. Aqui me parece, me lembra um útero. Eu tava falando da fertilidade. Tem uma cobra e tem um cubo de Metatron aqui e uma pessoa caminhando para entrar nisso daqui. Aqui eu lembro daquele filme Soul. Eu dizia, a vida é uma festa. Não, a vida é uma festa, eu viva. Esse filme Soul é uma pessoa que morre e acha que não devia ter morrido. E aí tem uns negocinho lá e a pessoa consegue ficar viva, mas daí com um propósito. Aqui, uma dor no meu chakra cardíaco. A gente pode estar falando de pessoas que quase morreram em algum momento da vida e tiveram um despertar. Morreram fisicamente, quase morreram. A gente pode estar falando de pessoas que passaram por processos psicológicos intensos de transformação, que acharam que ia morrer e descobriram a sua própria força interior. A gente pode estar falando de pessoas, de seres, de espíritos que estão vindo para serem concebidos, por isso a carta da fertilidade, mas concebidos com amor e concebidos com apoio espiritual. Mas Cássia, casa 8. Fala de morte, não sei o quê, mas fala também de sexualidade. Aqui a gente tá falando de uma sexualidade sagrada. Aqui Plutão tá dizendo, ó, roxo. Plutão tá dizendo que isso está sendo transformado no cubo de Metatron. O cubo de Metatron é a integração do masculino e feminino, os dois triângulos interseccionados, né? E aqui um triângulo, ele tá em. Ele tá plano e o outro tá tridimensional, né? Eu vejo que são as dimensões se entrelaçando. E aquilo que parecia ser veneno é a cura, é o remédio, tá? Agora me vem Lulu Santos, tudo bem. E eu tava vindo pra cá. Ei, signo de gêmeos. Golfinhos, agora vem passarinhos. Emicida e a. Gente, a casa do amor, Vênus. Aquário, visão elevada, chaminha do céu. Olha teu mapa aí. Você também que não é minha chaminha, olhe o seu mapa, tá? Amor universal. Teve uma leitura da semana aí, não sei qual, que eu falei algo sobre o vírus. Tá terminando, falei algo sobre concepção, tá? A gente tá falando agora de concepções dentro do amor universal, dentro do amor incondicional, tá? E eu acabei de gravar a mensagem do portal 1111, aí fui dar uma espairecida, liguei o rádio rapidinho e tava tocando Águas de Março. Eu falei outro dia em alguma das leituras que Plutão está agora no mesmo posicionamento e grau que estava em março de 2020, tá? E eu falei em alguma das leituras aí que eu tinha a impressão que é como se agora estivesse começando 2020, porque o ano astrológico começa 20 de março.
Eu sinto que nosso amigo Plutão aqui, ele tá realmente falando que chegou a hora de andar ter via, entendeu? Vamos, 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 vamos. Porque agora o que vem é o amor para transformar. Tá, gente? Então vamos lá. Vamos lá. Então, dois de paus, jogo da espera, estrela, esperança. Eu tô toda novela da Globo agora. Teve um tema de novela que era Vida, Vida e Esperança. E se andar te via, se eu não me engano, é dessa novela. Acho que a novela é Esperança. Tá? Dois de espadas, conflitos mentais. Don't dream is over. Gente, pelo amor de Deus. Tem alguém que precisa ver o clipe, a tradução dessa música. Essa música sai muito, tá? Essa música sai muito. Que sonho que não acabou. Não pense que o sonho acabou. Da casa cheia, crowded, é cheia, né? Pois é. Oito de paus, movimento acelerado. Quatro de espadas, descanso e rejuvenescimento. Terceiro olho, o Papa, sabedoria, o mundo, universo. Agora me veio Free as a Bird, Beatles. Agora me veio Help, Beatles. Plexo solar, suporte para você ter o senso do seu self, da sua própria personalidade, do seu próprio poder, do seu bem, do conhecimento de quem você é. E com o que você pode contribuir no mundo, prosperidade. Agora me veio a música do Elton John, do Rei Leão. Feel the Love Tonight. Inclusão de tudo que está relacionado ao seu corpo, mente, coração, alma e espírito cantando. Convida você para expressar a você mesmo com alegria e celebração, com abundância e riqueza que o universo providencia. Agora vem Áries. Transição, ó, nosso amigo Plutão aqui, ó. Pedindo para você mergulhar profundamente, compreender profundamente que toda mudança ela existe na nossa vida para que a gente possa aprender a soltar, deixar ir e se surpreender com o processo. Fluindo na transição com facilidade e graça. Tem uma frase que fala: tudo vem a mim com felicidade e graça. E tem o seu Antônio, que é um senhor que eu já atendi lá de Portugal. Não vou falar o nome do senhor completo para não expor o senhor, mas ele tem sempre colocado aí nos comentários frases muito bonitas. É sobre essa questão da gente ser guiado, que Deus não julga nossos desejos, né? E integração, eu tava falando da integração aqui na carta do Plutão, né? Que música é essa? My Way, Limp Bizkit. Agora me vem o In The End. Ou é Linkin Park, eu confundo os dois, tá? O In The End é Linkin Park, o outro é Limp Bizkit. Tá? Para você abraçar todo o aspecto de si próprio, se permitindo perceber as coisas de maneira positiva e o negativo e harmonizar, equilibrando na sinfonia da vida. Agora me veio o filme O Som do Coração, tá? Então, flexibilidade, a carta relacionada ao signo de Sagitário, os golfinhos, amor incondicional. Como em cima, embaixo. Parecem quatro ou dois golfinhos. A carta de gênios. Curiosidade. Aqui um equilíbrio entre chakra base e chakra da coroa, tá? Que piada isso aqui. Casa 7, casa do. Não é piada, não, é sério. Casa 7, casa do amor. Tem aquela Rua do Amor do Ferrugem que apareceu na leitura Integração Marte-Vênus. E Aquário, visão elevada, tá? Vocês analisem a casa 7, vocês analisem onde tem Gêmeos e vocês analisem onde vocês têm Aquário. Para quem tem casa 7 em Gêmeos, quem tem casa 7 em Aquário, essa mensagem é importante.
Quem tem casa 7 em Sagitário? Tá? Tem gente querendo te dar um abraço, assim, ó. E eu acabei de ver que a música que eu citei na leitura do Portal 1111, do Rick Astley, é Hold Me in Your Arms, tá? E aqui, de novo, essa integração. Vem aí um abraço de cura, tá? Dá uma leve dor de cabeça. Então, o que que acontece aqui, galeration? Agora me vem Love Generation. Ih, tô sentindo que eu vou usar muito esse oráculo daqui pra frente. Muito, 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 muito. A gente tá falando aqui de uma conexão, de uma relação que tem uma espera, tá? Agora eu vi The Wicked Game. É quase um jogo perverso, tá? Só que é aquilo, gente. Meu Deus do céu, qualquer hora. Sei lá eu, vocês não vão ver minha mão, vocês vão ver acho que uma asa de anjo aqui falando. Porque essa mensagem tá sendo repetida, né? Não tem espera. A árvore tá pronta. Vai romper, vai quebrar essa ampulheta aqui, tá? Porque tá pronto. Você pode ter a sensação que tá rodando em círculos, mas isso está pronto. Teve uma leitura, acho que foi a história que você quer escrever com seu amor em 2021, que eu falei que estava relacionado a Mercúrio. Só que se a gente olha as elipses, a mais interna é Mercúrio e a mais externa é Plutão. Naquela ocasião, eu interpretei como Mercúrio sendo aqui. Na verdade, isso daqui seria, vamos dizer assim, a linha de Netuno, tá? Então, assim, você pode ter a ilusão, Netuno na sombra fala de ilusão de espera, mas isso tá pronto. Isso tá pronto, você sabe que tá pronto. Essa outra pessoa sabe que tá pronto. Vocês têm esperança nisso. Houve muita cura e transformação aqui, o verde e o violeta. Mestre Hilarion, Mestre Saint-Germain, tá? Foi todo um processo de conquista de poder pessoal, chakra do plexo solar aqui, a pessoa de amarelo. Você sabe agora quem você é. Aqui parece muito a mônada com o eu superior e as chamas, as almas gêmeas. Você sabe quem você é. Você sabe teu propósito de vida, tá? Isso daí tem sido batido em cima de você. Só que o que que acontece? Um lado da história, dois de espadas, quatro de espadas. Tem muito conflito mental, tá? É uma pessoa, que se perde nos pensamentos, uma pessoa tensa, nervosa, estressada, tá? Isso que eu tô descrevendo aqui pode ter acontecido no passado, tá acontecendo agora, ou ser algo que ainda vai se desenrolar. Mas eu vejo assim, alguém que sentia muita raiva, olha, dói até meu estômago, né? Fervia de raiva, pode ser alguém que tava com problemas estomacais, tá? Indigestão, essas coisas assim. Pensa, olha, dói minha barriga inteira, gente. Ave Maria. Pode ter gente aqui que chegou até aí no médico, ver o que que acontecia aí, né, nessa área. Como que chama? Fugiu o nome. Mais bonito do que dizer barriga, esqueci o termo. Não é estomacal, baixo ventre, sei lá, eu esqueci o nome, tá? E aí essa pessoa teve que dar uma baixada e teve que relaxar, respirar, né? Pode ter gente aqui que começou a fazer exercício de respiração. Yoga, meditação. E tudo isso daqui acontecia por quê? Aqui das seis de espadas. Porque essa pessoa tinha que deixar algumas coisas, encerrar alguns ciclos. O que a gente estava falando aqui do Plutão e da transição. E essa pessoa não conseguia fazer isso. E nesse processo, essa pessoa pode ter achado que a culpa era
dessa pessoa aqui no meio, ó, tá? É, que a culpa era, no caso, essa mulher, né? Porque são homens e aqui é mulher. Então pode ter tido um tempo que essa pessoa aqui teve até raiva dessa daqui, tá? Mas eu sinto aqui, agora me veio, gente, temporal de amor, Leandro e Leonardo. Quando você chegar, tira essa roupa molhada, quero ser a toalha e o seu cobertor. Ainda bem que tem uma leitura que avisou que as músicas iam mudar, né? Porque eu não tô entendendo nada desse mundo sertanejo aqui. Tá? Essa pessoa pode ter achado que a culpa era dessa daqui, tá? E também essa pessoa podia não entender essa pessoa aqui. Tinham questões de comunicação aqui. Então teve períodos conflituosos. Foi um barulhinho aqui. A Nossa Senhora dando um oi aqui. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida. Do meu destino, cuida de mim, né? Nossa Senhora e olho grego aqui juntos. E outro dia eu tava olhando esse desenhinho aqui da minha pulseira. Ele parece a roda dos ciganos, né? Que tem naquela bandeira. Eu contei, não é igual, mas lembra, tá? Agora vem cigana, raça negra. Que beleza. Maltrata de vez, estou com saudade. Então, assim, isso ficou muito tempo nesse jogo da espera, porque tinha esses conflitos. Então, tinha uma pessoa lá, ó, 8-8. Uma pessoa lá na espiritualidade, forte, firme. E o outro lá, enfrentando. Com L, que beleza. Enfrentando. Tinha uma dificuldade de comunicação, tinha uma dificuldade de entender. Trocava o R pelo L, sabe? Mas isso chegou num ponto de cura, quatro de espadas, que conseguiu se ver além dos olhos físicos, tá? Com a ajuda da espiritualidade, com sabedoria. Algumas pessoas tiveram verdadeiras informações, transformações espirituais, porque aqui tudo violeta, e de como materializar vermelho essas informações espirituais, tá? Aqui, muito do bloqueio, muito dos conflitos mentais, é porque tinham questões relacionadas à própria origem familiar, olha o que me vem, para alguns, origem estelar, tá? Para muitos, revisão de conceitos sociais do que é uma família que tem um F, né? Eita, que aqui agora eu vejo um JR. Júnior. Né? Tinham aqui questões relacionadas a filhos como continuidade de algo, tá? Mas o universo estava ligado ali, estava só observando. Só olhando, tá? Aqui. Aqui não é, mas foi o que me veio agora. A medusa. A cabeça da medusa. A cabeça da medusa, ela foi usada para resolver um grande conflito, né? Depois que o. Agora eu não lembro o nome dele, não vou citar o nome para não falar besteira. Mas ele usou o escudo, né, para fazer reflexo na medusa. A própria medusa, ela vira estátua, ele corta a cabeça da medusa e vai lá salvar, se eu não me engano, a Andrômeda. Eu vejo aqui que teve algo muito complicado que aconteceu para que esse algo complicado servisse, sirva para salvar alguma outra coisa. Então, a gente, aqui é muito apoio espiritual, tá? É a estrela, o Papa e o mundo. No começo e no fim dessa história, olhando tudo isso. Tudo isso daqui que aconteceu, todo esse processo, essa leitura, inclusive, parece continuação da mensagem do portal 1111. Nossa, agora me vem um cheiro de café. Aquele café passadinho na hora. Café, inclusive, esse que, meu Deus do céu, né?
Eu fui no. Eu vou fazer só um adendo aqui. Que é esse preço do café, gente? Tá demais, né? Ai, meu Deus. Tem alguém querendo tomar um café com você. Um weekend com você. Então, assim, tudo isso foi. Essa mulher, ela pode achar que ela foi esquecida, tá? E esse homem pode achar que tinha alguma pegadinha com ele. Mas tudo isso daqui foi um processo que vocês estavam sendo observados muito de perto, tá? E as dificuldades que vocês encontraram, elas foram por conta de questões de ego, de questões de amor próprio, de poder pessoal. Então, assim, não se via, não se reconhecia essa bênção do universo, essa luz amorosa, porque eu não conseguia ver isso dentro de mim mesmo, mesma. E na hora que essa mulher vê isso dentro dela, a luz refletindo no peito, e esse homem consegue receber isso, porque aqui parece que ele tá todo envolto nessa luz, né? Aí as coisas conseguem finalmente acontecerem, as coisas acontecerem de acordo com o que já estava previsto, tá? E aí você entra numa fase de verdadeira prosperidade, de verdadeira fluidez. Aqui eu vejo até, vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, de novo oito. Oito hélices, né? Eu vejo elas até se movimentando. Depois disso, vem esse ciclo de prosperidade. Prosperidade espiritual, mental, emocional, financeira. Aqui, inclusive, são pessoas que podem ter vivido transições de carreira na vida financeira muito complicadas, tá? Muito complicadas. Mas todo esse processo, ele é um processo para você integrar as suas verdadeiras habilidades. O que que você realmente veio fazer aqui, tá? Aqui lembra, não é, mas me lembrou a carta do Arcanjo Metatron, do karma. O quanto muitas das questões que você e essa pessoa achavam que eram karmas, elas eram apegos, devido a você não ter o amor próprio suficiente para identificar o que que o universo e a espiritualidade queria de você. E o que que o universo e a espiritualidade querem de você? Que você viva dentro do amor universal. O universo, a espiritualidade, quer que você seja feliz. Quer que você tenha alegria. Quer que você flua de maneira flexível na vida. Um amor incondicional. Que você consiga viver na Terra, materializar, concretizar, ancorar tudo que você já vive nos planos superiores, tá? Só que para isso você precisava o equilíbrio das suas dualidades, gêmeos, masculino, feminino. Aqui precisava, o desenvolvimento da leveza geminiana. Gêmeos fala muito da criança também, né? É o primeiro signo que tem elemento humano. Então, assim, o quanto que, considerando sementes estelares e trabalhadores de luz, o quanto que era você também se apropriar, da sua face humana. Aqui, como tem golfinho aqui, podem ter muitas pessoas com origem estelar de Sirius, né, que são as vidas marítimas, e que precisavam se adaptar a essa vida humana. E isso acontecendo, é possível depois de tantas dificuldades, de tanta espera, de tanta perda, de tanta transformação. Você viver esse amor curado, libertado, em nome de Jesus, rejuvenescido. Aqui parece a integração da chama rosa e da chama amarela, né? O amor e a sabedoria. O quanto você tinha muito chama azul de iniciativa, de ação,
elemento ar, né? Gêmeos e Aquário, mas faltava essa integração. A leitura que foi para o ar hoje foi, eu não vou lembrar direito o título, mas assim, de uma pessoa fazendo tudo para duas, fazendo uma coisa só juntas, que é o amor, né? Não sei quem reparou, a cor dos coraçõezinhos está ligada à chama trina. Eu vejo que aqui é essa integração de você poder viver a sua vida amorosa agora de uma maneira que tem uma visão mais elevada, uma maneira plena, né? De acordo com a nova era, a era de Aquário, na qual as relações elas existem. Elas são formadas, com liberdade, no sentido de que eu me relaciono porque eu desejo, eu me relaciono porque eu quero. E isso, né, pessoal, isso vai contra, o que socialmente é colocado, né? O casamento, inicialmente, ele era um contrato, era um negócio, né? Tinha o dote lá, aquelas coisas. Foi passando o tempo. E o casamento virou algo por amor. Mas esse por amor era dentro também de um conceito de amor socialmente construído. Né? Um amor que o outro tem que ser bonito, rico, tal peso, tal altura, tal coisa. E o que vem sendo chamado aqui é para que esse amor seja o amor da nova era, um amor que flui, um amor que liberta, um amor curioso de experimentar, de sentir, de viver um com o outro, tá? E isso é para os fortes, isso é para os corajosos, isso é para quem se permite deixar para trás tudo que não é amor. Sabe a malinha do YouTube, Diogo Alcão? Né? Você deixa tudo para trás, menos o amor. O amor próprio, o amor verdadeiro por você, para que daí então você encontre esse amor que quando você abraça, não precisa de mais nada. Então é essa a mensagem, pessoal. Muitas reflexões aqui, tá? É aquilo, tá pronto. Eu vejo que tá muito assim num processo de uma das partes confiar realmente que tá pronto. E da outra parte, de repente, finalizar alguns processos que precisam ser finalizados, mas que a espiritualidade está guiando isso e que talvez esteja um pouquinho mais demorado, porque essa pessoa, uma dessas pessoas, ainda se prendia a algumas coisas que precisam ser deixadas para trás. O que que tem aqui? Sinergia. Mas vocês dois estão em sinergia. É a questão do espelho, né? Essa pessoa também que considera tudo pronto, ela também tinha algumas coisinhas para finalizar e acabar de limpar, sabe? Aceitação não só do que é óbvio, mas também do que não se vê. Combinação de uniões que resultam em novos caminhos funcionais para o trabalho, de acordo de pensamento, de amor, de relações. Abraçando o que não é familiar. Criando novas conexões. Co-criando o novo, uma nova realidade. Um novo nascimento. Né? Então, assim, vocês dois. Sendo preparados para viver um amor novo, um amor diferente, um amor que é incondicional. Aqui é uma vivência de um amor que ao mesmo tempo é leve, Gêmeos, é inovador, Aquário, mas é profundamente espiritual, Sagitário, muito flexível. E esse amor, ele é um amor que integra tudo. Então é uma coisa muito forte, por isso também que tem esse processo um pouco mais cauteloso, porque é algo muito grandioso. Tá, pessoal? É essa a informação de hoje. Deixo um beijo a todos, para você também, chaminha. Não vou ficar sem te dar tchau, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho.